Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estamos iniciando mais um encontro formativo virtual pela Pascom da Diocese de Jacarezinho. Estamos muito felizes por Senhor, mesmo que à distância, para termos acesso à informação, a conteúdos importantes para o nosso melhor favor de Deus, que vocês possam se sentir acolhidos, acolhidas, sejam muito bem-vindas. E antes de apresentar a nossa convidada, eu gostaria que nós pudéssemos consagrar esse nosso espaço, esse nosso momento, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que nós possamos estar a proteção de Maria, sobre a liderança do Espírito Santo, que nos guia, que a nós, e claro, sempre caminhando com fé, com força, com perseverança rumo a nosso Senhor Jesus Cristo. Nós, nessa noite, conversaremos sobre um assunto que já tem algum tempo está ocupando as nossas pautas, sendo com alguma constância, principalmente no meio empresarial, mas que também no meio religioso, também tem causado algumas dúvidas, algumas preocupações, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, a LGPD. E para esse bate-papo, para nós conhecermos mais a respeito do que essa lei significa, de como ela impacta na nossa vida enquanto parcos, enquanto agentes dentro da igreja, damos a Vanessa, né, a Vanessa Matos Lopes, de Curitiba, que se apresentará com melhor propriedade, falará sobre a sua formação, sobre a sua atuação na igreja. E desde já desejo muito sucesso na sua fala, Vanessa. Sinta acolhida por toda a Diocese de Jacarezinho. Estamos todos de braços abertos e estamos intercedendo para que a sua fala seja muito proveitosa por todos nós. Tá bom? Agradeço novamente por ter aceitado estar conosco, por se dispor a contribuir para a nossa diocese. Deus abençoe. A palavra fica com você e ao final da apresentação da Vanessa, eu vou ali pescar as perguntas que vocês quiserem colocar no chat, para a gente bater um papo, né, caso surjam outras dúvidas. Então pode ficar bem à vontade, o chat é para isso, tá bom? Vanessa, por favor, fique à vontade. Então, obrigada pelo convite, pela Diocese, pelo David, por todo o apoio aí. E eu espero aí contribuir com todos aí nesse tema aí que está deixando todo mundo sem sono aí. Mas, com certeza, eu já vou me apresentar. Antes de eu me apresentar, né, agradecer por estarmos aqui. E na medida do possível, faço umas perguntas. Se eu puder, eu vou respondendo. Se não, eu respondo no final, ou depois vocês me mandam um e-mail, mensagem, tá? Então, aqui como já está aqui, né, o tema, né, da nossa apresentação, antes de eu me apresentar, eu já vou falar o que que a gente vai falar. Claro que o David já falou um pouquinho aí, né, sobre a Lei Geral de Proteção de Dados, aí é algo que essa Lei 13.709 aí que vem falando para a gente, né? Então, eu vou tentar explicar, desmistificar, né, conscientizar o que que é. Claro que eu não sou, né, advogada, sou especialista em TI, mas eu já vou poder ajudar um pouco vocês a saber o que que é isso, né? O que que eu vou fazer, como é que eu vou trabalhar, o que que eu vou poder ajudar na minha comunidade, tá? Então, eu vou esperar responder isso para vocês hoje. E daí, aqui, espero que vocês estejam vendo a apresentação já. Deixa eu só confirmar. Pode liberar.
a primeira vez que eu estou fazendo uma live assim, e às vezes a gente se confunde aí, né, nos slides. Espero que todo mundo... Isso mesmo, essa daí. Então, antes de eu falar, eu vou dizer um pouquinho sobre mim, tá? Para vocês. E aqui já entra, a gente já vai entrar no assunto. Por quê? Porque é fácil descobrir o que, que a pessoa faz, né? Quando a gente vê um nome, eu sou assim, né? Eu já saio procurando nas redes sociais o que, que a pessoa está fazendo, o que, que ela faz, então eu já posso descobrir. Então, hoje, se eu for no LinkedIn, eu já descubro o que, que a pessoa é formada, que empresa que ela trabalha, o que, que ela já trabalhou. Então, né, eu sou formada em TI, trabalho há vários anos aí. E a empresa que eu trabalho hoje é na Ambis, mas já trabalhei em grandes outras empresas, como Grupo Marista, Grupo Boticário, e até fui professora na Universidade Federal. Então, aqui você já descobre a vida profissional e acadêmica numa rede social. Aí eu posso também, né, descobrir aí a vida pessoal. O que essa pessoa faz, né, é da vida, além de trabalhar, né? Então, você vai descobrir lá que eu tenho 2 filhos, que eu sou casada, mãe de 2 atletas, tenho 3 cachorros. Então, você já vai descobrir que eu sou voluntária. E aqui está um pouquinho da minha história, né? Então, eu atuo na paróquia Santa Bertila, né? Lá eu já fui coordenadora da Pastoral Familiar, já fui coordenadora da Catequese, e minha última coordenação foi a Pastoral da Comunicação, a PASCOM, do qual eu tenho muito orgulho, né, do legado que a gente vai deixando, né? A gente sempre deixa um pouquinho da gente onde a gente passa, né? E a Santa Bertila, onde a nossa paróquia foi dia de Santa Bertila, que é a paróquia celestial que sofre dos males de câncer, né? Ela sempre tem uma mensagem que é muito legal, que ela fala que você deve florescer onde Deus te plantar, né? Então, assim, então o importante é a gente ir plantando, né, coisas boas onde a gente passa. Então, eu tenho, né, quando eu fui da Pastoral Familiar, eu pude trazer algumas coisas novas para a paróquia, como SOS Família, Encontro de Segunda União, e outras, outras novidades, né? A gente vai ajudando na catequese, eu consegui informatizar um pouco a catequese, ajudar na redistribuição do novo formato, na catequese de adultos, né? Então, a gente contribuiu. Depois, eu acabei indo para a PASCOM, e daí também lá fiz várias atividades. E acabei, por causa da PASCOM, eu acabei me envolvendo também em outras questões e acabei parando aqui, né, indo para algumas coisas da PASCOM. Então, isso é muito legal, né? Então, eu sou especialista, né, em TI e adoro o tema privacidade de dados, segurança da informação. Então, por isso que eu acabo atuando e sobre esse tema. Então, é por isso que eu acabei aparecendo por aí, acho que juntou as duas coisas, e eu sempre fui uma pessoa preocupada com isso. O pessoal que atua comigo lá na igreja, eu sempre falo, ai, vai fazer um retiro, tem criança de menor, a gente vai levar para onde? Tem que pedir autorização para o pai, todo mundo tem RG, direito de imagem. Então, eu sempre fui uma pessoa preocupada, até um pouco chata às vezes, né, mas eu sempre, para a gente garantir também essa parte de segurança da informação. Das pessoas. Então, tem muito a ver com isso que a gente vai falar. Então, se a gente quer... E aqui é que começa todo o rolo, né? Então, LinkedIn, Instagram, Facebook. Então, hoje a gente consegue informação de todo mundo. E se vocês quiserem mais alguma coisa da pessoa, ainda você pode, né, ir para outras redes sociais, como Spotify, você vai descobrir o que, que a pessoa gosta, se você for para o YouTube, o que, que ela assiste, e assim por diante. Então, as redes sociais te dão essas informações. E aí é que está o ponto da lei, tá? Porque a gente parece que é tudo legal, mas também tem um outro lado que eu vou tentar contar um pouquinho para vocês. Então, como eu falei para vocês aqui, ó, essa daqui é um para vocês refletirem, né? Se vocês pensarem de vocês, eu falei um pouquinho de mim, então agora pensa com vocês, onde é que estão os meus dados? Ah, onde eu tenho rede social, o que que eu faço? Mas eu vou fazer algumas perguntas aleatórias aqui para vocês refletirem, tá? Então, vocês lembrar, qual que é o meu login e senha do meu computador? Onde é que eu guardo essa informação? Só na cabeça ou também guardo em outros lugares?
escrevo? Está no computador? Onde é que está? Né? Onde é que está a minha declaração do imposto de renda? E declaração de imposto de renda é um documento, hoje ele é online, né? Mas ele tem todas as informações da sua vida, né? Quanto você ganha, quem são seus dependentes, onde você mora, que bens você tem. Conta um pouco da história, né, da sua vida. Então, é uma informação muito relevante. Tem gente que guarda cópia, por quanto tempo. E esse aqui é uma coisa também importante para vocês refletirem. Se vocês se lembram, em quais sites ou lugares você já se registrou com algum dado? Às vezes a gente entra lá, ah, é pra, só para cadastrar alguma coisa, de repente, né? Você lembra tudo que você já se cadastrou? Né? Às vezes você precisou cadastrar até um dado do seu filho, da sua filha. Então, assim, ou fisicamente, a gente hoje vai em algum lugar, num prédio, vai no médico, você tem que ir lá dar teu documento. O que será que eles fazem com esse dado, né? Então, aqui para a gente refletir, né? E se esses dados fossem usados sem o consentimento? Esse que é o ponto. Porque a partir do momento que você está entrando num prédio só para ir no médico, tudo bem. Agora imagine, né, que nem eu ali, publico dos meus 3 cachorros. Ah, parece super, é uma rede social. O objetivo da rede social é você encontrar seus amigos, fazer novos amigos, encontrar pessoas, falar com as pessoas, né? Curtir uma publicação. Mas, e se esses dados fossem usados sem você saber? Ah, né? Porque de repente a gente está usando uma rede social, você faz uma pesquisa, de repente começa a popular alguma informação. Começa a vir informação, produtos para pet. Mas, nossa, mas é um... Né? Como é que eles sabem? Então, porque isso está sempre vinculado ao seu dado pessoal. E a questão não é você eles usarem, né? Porque se você sabe para que eles são usados, tudo bem. Mas e se você não sabe? Que os seus dados podem estar sendo vendidos, né? Sem o seu consentimento. Esse é o ponto da lei. É isso que relaciona toda a lei. Então, o que é feito com os seus dados pessoais? Sempre a lei ela vai estar falando dos dados pessoais da pessoa física, né? O que uma pessoa jurídica utiliza de dados pessoais de uma pessoa física? Nunca ao contrário, ou de pessoa jurídica para jurídica. Então, a gente está falando de uma empresa que ela detém dados pessoais de uma pessoa e ela precisa dizer o que ela faz, como ela armazena, como que ela se ela deleta, não deleta, quanto tempo, e assim por diante. E a pessoa tem que ter consciência de como os dados estão dela, e ela tem que autorizar esse uso. Então, é isso que envolve a lei. Eu vou explicar um pouquinho melhor, mas era só para dar uns highlights aqui para vocês se colocarem, né, assim, tá, onde é que estão? Porque às vezes quando a gente sente, ah, comigo, como é que eu vou ajudar na minha comunidade? Então, é para isso que a gente vai estar falando aqui. Antes, aqui, né, não vou entrar nesses detalhes, mas só para vocês entenderem que essa questão de privacidade não é uma coisa assim, ó, nossa, começou ontem, né? Na verdade, isso já está há um longo tempo. Então, aí, ó, 1948 já começou a ler a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que já veio, né, claro que muito ainda pequena em relação a isso, mas ela veio para tratar o que vem dos dados... da humanidade, né? O que é compõe a humanidade? Quais são os seus direitos? Até onde que vão os seus direitos? E com isso, não que isso tenha vindo com a questão da internet, mas isso potencializou. Com o passar dos anos, essa questão de uso das informações das pessoas para que hoje eu venda um produto, ou eu possa entender como a região e assim por diante, isso foi crescendo, né? E em 1977, que foi também um marco na história, a Alemanha foi o primeiro país, né, na história a ter uma lei sobre privacidade que protege, né, os seus dados, seus cidadãos. Então, isso já começou. Com isso, a Europa, claro, que acabou saindo na frente em relação a isso. Em 2016, ou seja, 4 anos atrás, que começou a GDPR, ou GDPR, como é mais conhecida, que é como se fosse a nossa lei, né, a LGPD, mas é a lei que é europeia. Então, elas são muito similares, né? Podemos até dizer que a nossa é uma cópia, né, da GDPR. Então, mas é só para contar que não foi assim, de repente, só por causa da questão da internet,
mas e que isso já vem um tempo de estar trabalhando. Então, tem a ver com aquilo que a pessoa gera, né? Então, e os dados faz parte dessa proteção das pessoas, né? E ela, se ela está sendo violada, né? Por que que ela está sendo? E ela tem que ser comunicada. Então, esse slide eu gosto bastante porque ele fala muito da vida vigiada, né? Ainda contextualizando para vocês o porquê que isso nasceu, a lei é tão importante, né? Então, a gente está falando de uma questão de você, tudo que eu falo que tem energia, você pode contabilizar e gerar dados. Então, aqui a gente tem vários exemplos, né? Uma videocâmeras, eu consigo extrair vários dados, além de ver como as pessoas estão circulando, o fluxo de pessoas, mapear as características das pessoas, quem está, até gravar, e determinadas situações, né? As pessoas, como a energia, né, eletricidade, eu posso saber os costumes que as pessoas têm. E sempre tudo isso é para o lado do bem e o lado do mal, né? Então, eu posso assim, nossa, que legal. Eu posso, quando eu consigo monitorar a questão de uso de energias e hábitos, se eu estou de uma, né, prefeito de uma cidade, de uma grande metrópole, eu consigo estabelecer melhor os horários e, assim, distribuir melhor a questão de energia em determinados picos da região, né, da minha cidade. Então, eu posso, eu acho uma das coisas que é bem interessante, assim, que tem de tecnologia, que é você às vezes está passando, assim, né, com o teu celular, e você, de repente, recebe um aviso, tal loja está em tal promoção, nossa, essa loja é aqui do lado, a 3 passos daqui. Isso tem a ver com tecnologia de privacidade de dados, de geolocalização. Então, eu localizo que o meu cliente está aqui próximo e eu mando um aviso para ele. Eu tenho, é aquela questão do Wi-Fi, né, às vezes assim, eu me conecto no Wi-Fi e é grátis, né, na verdade não tem nada grátis nesse mundo, com certeza eles vão captar, para você ter internet grátis, eles vão captar alguma coisa de vocês, um exemplo é geolocalização, um dado teu do perfil, geralmente está atrelado ao Facebook, e do Facebook eu pego o seu perfil, do seu perfil eu vejo como que você se relaciona, que informações que vocês têm, e eu começo a oferecer produtos, praticamente assim que funciona. Então, e por isso que a gente tem que tomar muito cuidado, e às vezes a gente acaba não tomando cuidado nesses detalhes, né? Eu entro num aplicativo novo que está bombando, mas eu não leio a privacidade de dados, não sei nem para onde está indo meus dados, o que eu posso fazer com isso, né? Então, mais do que a gente entender, a gente saber para quê. Eu sei que é muito chato, né, a gente entrar, nossa, tem que ficar lendo aquelas privacidades de dados, mas é a sua vida, né? Então, é bem importante você ter consciência do que você está liberando, né? Que informações. Então, às vezes, é muito inocente, né? Cuidar, às vezes, a gente, né, acaba colocando um joguinho para os nossos filhos e, às vezes, a gente está liberando um acesso que, às vezes, não é bacana, que, às vezes, pode até ser hackeado, que esse que é o grande perigo, né? Eu sempre gosto de um exemplo que a gente acaba entrando na parte de segurança da informação e não tanto de privacidade, mas é um caminho que leva a isso, né? Antigamente, eu me lembro que meus pais, né, sempre deixavam a gente brincar na rua até ficar de noite. Com o passar do tempo, eu tenho 2 filhos e eu não deixo meus filhos saírem na rua, a gente morre de medo, porque tá muito, muito perigoso e tal, né? Então, a gente tem toda essa restrição de deixar os filhos saírem na rua. Mas a gente deixa nossos filhos na internet, né, navegando em diversos sites, né? A gente deixa eles jogando videogame, né? A gente sabe que hoje consoles também filmam, né? A gente, às vezes, não sabe com quem que eles estão conversando, de amigos virtuais e assim por diante. Então, às vezes, a gente coloca também, né, é uma forma de colocar em perigo também a nossa vida e a da nossa família. Por isso que é tão importante essa lei e tudo que ela tem. Então, aqui só para mostrar, né, cada pontinho desse é uma história de ações que podem acontecer aí na vida, na nossa vida aí. Que eu falo da vida vigiada. Continuando aí no porquê, né, então a gente teve aí, a lei começou a valer dia 18 de setembro, 18, 19, né, teve idas e vindas, indas e findas, né, e aí a gente teve o primeiro case aí, digamos, de uma empresa que foi multada por infração à lei de proteção de dados, ou seja, como empresa, né, já sendo multada aí já na sequência, né.
E aí já tinham vários outros exemplos aí de empresas aí que tem. E continuando naquele assunto, aí, então, várias falhas aí de sites, de segurança, de privacidade. É, porque tem a questão não só das pessoas terem seus dados, é como que elas se asseguram em relação aos dados que elas utilizam, mas também a questão de vazamento desses dados, né? É, antigamente, né, quando não tinha a internet, dados que eram importantes, que valiam, geralmente era dados bancários, né, das pessoas a conseguir dados bancários, ou dados do IBGE, eram dados que tinham muito valor econômico. Hoje em dia, os hackers procuram, da melhor forma, ter mais dados. Então, continua, né, empresas de comunicação, de telecomunicação, banco, e assim por diante. Então, assim, aí acontece aquilo que a gente escuta, e tal empresa foi hackeada e está pedindo bitcoins, ou está pedindo algum valor monetário. Porque também os próprios hackers, com a lei de privacidade, eles foram evoluindo. Antigamente, os hackers, né, o que eles faziam? Eles entravam, primeira coisa, eles zoavam todo o sistema de data center, de informação e assim por diante, né? Depois eles começaram a usar o seu espaço, né? Foi uma forma que evoluiu também, né? Eu uso a tua tecnologia, então esses que também estão sendo utilizados hoje, eu uso a tua infraestrutura e eu faço bitcoins e assim por diante. Eu utilizo sem você saber que eu estou utilizando, né? Porque isso também é caro, ter uma infraestrutura. E a outra que eles usam também, eu vou lá, consigo a sua base de dados, né? De informação, alguma informação, e depois eu vou, né, te chantagear para te devolver. E muitas empresas acabam pagando milhões para ter os dados de volta, porque isso envolve toda essa questão dos clientes. Então, é só para vocês terem essa noção, né, do tamanho que isso pode virar. Tá? Então, por isso que é a lei. E aqui, eu não estou ganhando dinheiro, né? Eu falo, mas aqui, se você quiser saber, esse aqui é o mais quente. Tem outras sobre esse tema, tanto no Netflix ou em outras plataformas, né? Que a Netflix também é um tipo de plataforma que coleta e te dá as informações conforme o teu perfil, né? Que você tem, mais uma plataforma, mas aqui o Dilema das Redes, ele fala muito sobre a questão de privacidade de dados, e isso que eu comentei com vocês, como é que eu vou vender esses dados, né? Então, isso é muito importante. Então, quem nunca assistiu, vale a pena assistir para você entender como que funciona esse dilema das redes, exatamente o tema. Tem outros cases aí, também na Netflix, ou para vocês assistirem, mas aí fica a dica, que daí vocês já vão ter um pouquinho de noção do que está acontecendo, tá? E aqui eu vou fazer um resumo, depois eu vou dar uma detalhada. E no Brasil, né, sempre falo, né, e no Brasil, o que aconteceu, né? Então, a gente já tinha algumas leis que pincelava um pouquinho de cada informação sobre isso, né, o Código Civil, Código de Defesa do Consumidor, se sentir violado em relação a alguma coisa que não foi cumprida, que poderia encadear também a questão de uso indevido de uma informação pessoal. O Marco Civil na internet foi uma questão muito importante. Como é que começou a internet? Como é que vai funcionar isso? Então, isso foi muito... A questão da lei de cadastro positivo, né? De como é que vai gerenciar as pessoas que estão indevidamente, como é que... protege essas pessoas também, a lei de acesso à internet e a lei Carolina Dickmann, que ficou mais famosa por causa da questão de usos pessoais, de dados de imagens dela, né, utilizadas sem o consentimento dela, né, e foram divulgadas. Então, aí é bem interessante. Então, teve vários, algo que já foi sendo trabalhado no Brasil, que foi criando, até que veio a GDPR como espelho da Europa, né, e é que sim, o governo, com certeza, o mundo como um todo, não só a Europa, o mundo como um todo, assim, Brasil, vocês são um dos poucos países que não tem uma lei forte de privacidade de dados. Então, por uma questão estratégica e política, lá, o Temer acabou, né, validando lá em 14 de agosto, e a gente, né, teve esse delay de um mês entre a implementação, que teve aquelas discussões, posterga, não posterga, e assim por diante, né, até que falaram, não, a gente já falou sobre isso e colocaram no ar um mês depois, já estava valendo aí, né.
Eu vou falar um pouquinho, mas ela tem um escopo principalmente no tratamento, né, que a gente está falando do uso, da coleta, da exclusão de um dado, como que eu armazeno e como é que eu compartilho um dado pessoal, né? E o dado pessoal é tudo aquilo que eu identifico a pessoa. A Vanessa, ela tem 41 anos, ela tem 2 filhos, ela mora em tal lugar, ela é de tal paróquia. Então, se eu consigo identificar a pessoa, isso é um dado pessoal. Se eu não consigo, eu faço uma pesquisa e eu extraio os dados das pessoas, consigo extrair os dados que eu não consigo identificar a pessoa, o indivíduo. Isso a gente chama de anonimização. Daí, com isso, eu não preciso, né? Isso não entra no escopo da lei. Por exemplo, uma pesquisa. Então eu não consigo identificar. São mulheres de tal idade que têm esse perfil de compra, mas eu não consigo saber que é fulano. Então isso não entra na lei, tá? Então é isso que ela tem no escopo. E ela tem ela trouxe algumas questões que são alguns papéis, tá? Que ela fala aqui, eu estou falando no meio de uma falha. O titular, que é o dono do dado, de quem pertence aquele dado, né? O controlador, que é que geralmente é a empresa responsável por deter aquele dado, né? Por exemplo, o YouTube aqui, né? Tá? Aí o YouTube é a empresa, eu estou colocando as minhas informações. Então, ele é o controlador. O operador é um terceiro que, às vezes, ele está envolvido no processo e ele operacionaliza o dado, né? Então, ele não é o dono, mas ele é corresponsável. O encarregado, esse é um nome que eles trouxeram e que na Europa chama de DPO, mas é o responsável que vai responder pela empresa pelo dado pessoal. É como se fosse o contador da empresa, mas é o contador do dado pessoal. É alguém físico, né, uma pessoa física que responde pela empresa sobre essa questão da lei de privacidade de dados. Isso é o que diz a lei. A lei tá no site lá, para a disposição. Ela não é uma lei difícil de você ler, ela está toda comentada lá com várias informações, o que vale, o que não vale. Então ela é uma lei, se você ler assim uma ou duas, três vezes, você consegue já compreender o que, que ela abrange, né? Claro que a gente, e assim, no LinkedIn tem várias pessoas que falam muito bem sobre a lei, como a Patrícia Peck, por exemplo, que é uma advogada muito, muito conceituada sobre o tema, e ela sempre traz dicas aí. No Spotify também tem alguns canais que falam sobre a lei, tanto a lei de privacidade, né, como sobre privacidade e segurança. Então, é legal vocês procurarem canais importantes. Mas o governo, lá no próprio site do governo tem, se você seguir no próprio, eles têm uma forma também, eles têm um assessment que eles ajudam, você pode utilizar lá o assessment, que é para você fazer uma análise de como que tá os seus dados pessoais na sua organização. E, então, aqui, né, só para reforçar para vocês aí, quando que foi aí que lançou aí, ó, 18, né, de setembro, então tava aí, ó, vai, não vai, e agora foi. Tá? E aqui, um pouquinho do que eu já falei, mas só para a gente recapitular. Então, a lei, né, ela é lei de privacidade de dados para residentes no Brasil, né? Quem que está envolvido? Qualquer indivíduo, criança, adolescente. Então, e essa é uma informação importante, porque quando a gente está falando de dados de menores, imagine que na paróquia, na nossa comunidade, a gente tem lá dados das crianças, às vezes da catequese, por exemplo. Então, ele entra nesse escopo aí. E dados de menores é considerado dados sensíveis. Então, você precisa pedir autorização para o responsável pelo menor, né? Então, esse é um exemplo aí que a lei traz, né? E porque eu já falei, né, um pouquinho para garantir, né, que o indivíduo, a gente tenha o controle, que o pessoal não saia utilizando as informações de uma forma indevida, sem que a gente não saiba sobre o uso deles. O problema não é utilizar, eu nem sabia que meu dado está sendo utilizado, né? Porque se eu sei, não, eu realmente dei meu dado para essa empresa, eu sei que eles fazem isso, é usado de tal forma. Então, isso que é o importante, né? A privacidade aqui, né? Então, as entidades, né? Como eu comentei, a empresa, a organização, com fins, né? Sem fins lucrativos, como são as igrejas, né?
que armazenam e processam dados pessoais devem protegê-las contra o compartilhamento e vazamento. Isso é muito importante. Aquilo que eu dei alguns exemplos ali de vazamento, né? Então, além de eu pedir autorização para a pessoa que eu estou utilizando o dado, explicar para ela para que eu estou utilizando, eu também preciso garantir que o dado dela está protegido, né? Contra eu não vou compartilhar indevidamente ou o dado vai vazar. Então, esse é um ponto bem importante, porque as multas, elas têm muito a ver com essa questão de compartilhamento indevido ou de vazamento de informação, né? Que elas conseguiram, por exemplo, ser hackeadas, tá? Elas valem, como eu comentei já, para qualquer pessoa ou entidade que armazene, né, ou processe dados residentes no Brasil. E aqui uma questão de penalidade, né, por que que aparece lá aquelas multas enormes, né, porque ela tem a ver com, ela representa uma porcentagem aqui com teto de 2% de faturamento, né, e também sanções administrativas, a pessoa não poder operar e sim diversas sanções, ok? O que mais que nós temos? Aqui alguns direitos. Agora, vamos pensar, a gente, ao titular, que direitos eu tenho, né? Para a gente poder se colocar no lugar lá das informações, dos dados que eu armazeno dentro da minha paróquia, né? Vamos se colocar no lugar do titular para a gente já começar a pensar na comunidade, né? Então, uma das questões é eu ter acesso. Eu posso chegar lá para uma organização e falar: ou empresa tal, ou organização tal, me conta aí, que dados pessoais você tem meu? Gostaria de saber. Aí aqui eu trago alguns exemplos, pode ser a biometria, nome, né, dados sociais, conta, endereço, número do veículo, né, meu aniversário, e assim por diante. Eu tenho o direito de eu me opor, desde que não sejam dados que ferem alguma lei, por exemplo, trabalhista, que eu estou na empresa e assim por diante, alguma lei, né? Mas eu falo assim, esses dados eu não quero que você armazene, ou não quero que você utilize. Então, eu tenho esse direito de dizer, né? Também tenho o direito de perguntar, para que vocês usam isso? Não estou entendendo, né? Me explica para que vocês usam esse meu dado. Por que vocês precisam do meu aniversário? Né, a gente fala, né, na comunidade, na nossa comunidade, a gente pega os dados do aniversário, a gente publica e dá um parabéns lá pro nosso paroquiano. Então, eu preciso contar para ele, olha, eu quero o seu aniversário, mas eu vou utilizar para te dar um cartão de aniversário, né, e para te dar para lembrar que é o seu aniversário, tá? Retificação, é quando eu quero corrigir um dado. Ah, você tem um dado, eu quero corrigir. Ah, está lá que eu sou solteira, eu não sou mais solteira, sou casada. Então, eu também tenho esse direito de querer corrigir esses meus dados. Eu também posso cancelar, né? Eu não, né, não quero que esse dado... Você pode ter todos esses dados, mas esse dado eu não quero que você utilize. Também posso. Pode ter dentro da empresa algumas decisões automatizadas e que você não concorde. Por exemplo, às vezes eu acabo gerando um dado pessoal daquela pessoa, né? Por exemplo, ela não está pagando a conta, então ela é um inadimplente. Então, esse é um dado pessoal que ela é um inadimplente. Eu posso questionar sobre isso, por exemplo, né? Não que isso seja público, mas a empresa utiliza isso. E portabilidade, que isso eu falo, a gente não sabe nem por onde começar, como isso vai acontecer. Mas imagine eu poder, eu quero pegar os meus dados que eu estou nessa paróquia e passar para outra paróquia. Mais ou menos isso, tá? Mas é a portabilidade de todos os meus dados pessoais, tá? Como eles funcionam. Então, esses são os direitos que envolvem a pessoa, né? Nós, né, como seres humanos, e a gente já começa a fazer esse contraponto da vida da pessoa e quem está do lado da paróquia, tá? É bem interessante aqui. Tô tentando só. E alguns exemplos, eu já falei um pouquinho agora, vamos se colocar no lugar da paróquia, né? Ou você que está pela tua comunidade, né? Tá, mas que dados que eu tenho? Será que eu tenho? Será que eu tenho dados de pessoas? Provavelmente a gente tem. Provavelmente muitos dados são físicos. E
a lei também fala sobre dados físicos. Agora, imagine se alguém resolver lá chegar na paróquia e pedir todos os dados que vocês têm dele. E a gente só tem coisas físicas, você sair procurando papel lá para poder dizer. Vai ser um caos, né? Mas eu trouxe alguns exemplos aqui, eu peguei aleatórios na internet, foi só para dar um exemplo. Então, aqui tem uma ficha de catequese. Não sei se vocês vão conseguir ler ali, mas tem algumas informações bem interessantes, né? Tem, assim, como que é o meu nome, como é que eu gosto de ser chamado, né? Às vezes é um apelido, endereço, quantos anos, a profissão do meu pai, profissão da minha mãe, qual o melhor dia e horário para encontrar os meus pais em casa, qual é a minha brincadeira favorita, né? Qual o seu maior sonho? Claro que são todas informações na inocência da catequista, com certeza conhecer melhor o seu catequizando. Mas percebam que aqui eu tenho várias informações que eu já comentei com vocês e que eu estaria aqui pegando dados pessoais e sensíveis daquela pessoa. Que esse é um exemplo, já falo como que a gente resolve. Não resolve, né, mas minimiza o risco, né? Aqui eu trouxe um outro exemplo, né, que foi de um cadastro de dizimista, que é a mesma coisa, né? Ah, e aqui se ele o endereço, a contribuição, todas as informações, o nome completo dos filhos e nascimento, né? Então, todas as informações que ele tem. Aqui uma ficha de inscrição para um retiro. Aqui é a mesma coisa, né? Então, se ele é católico ou ele não é católico. Isso é uma informação, não sei se vocês sabem, mas é sensível. Né? Que é questão religiosa, religião política. Tem mais uma informação que é considerada sensível. Aqui, uso de saúde, de uso de medicamentos. Então, aqui tem várias informações. Tá, Vanessa, então, assim, está falando que a gente não vai mais poder fazer isso aqui? Não, de forma nenhuma, não tem nada a ver. A questão é o cuidar disso, né? O como a gente vai fazer? Como que a gente vai resolver isso? Primeira coisa, né? Depois eu vou falar mais um pouquinho, mas já pegando aqui os exemplos, né? Revisar, ter esse olhar, né? Falar assim, gente, essas informações, todas essas informações eu preciso, todas elas eu utilizo para quê? Como que eu uso as informações? Então, essa é a primeira reflexão, porque daí pode ser que algumas informações não façam sentido, mas eu vou dar um exemplo, ó, para a saúde. Por que que a gente precisa ter se a pessoa usa ou é alérgico? Não, porque ela vai participar de um retiro no final de semana. E a gente precisa, né, ter os cuidados, então a gente está pensando nos cuidados da pessoa. Mas depois que a gente terminar o retiro, a gente pega essa informação e a gente joga fora, né? Então, isso que é importante, a gente não usa ela para nada, né? Ou, ah, por que que eu preciso saber qual é o melhor horário para a pessoa? Para eu poder saber qual é o melhor horário que eu posso ligar para a pessoa para conversar sobre o filho dela, e assim por diante. Então, tem que ter muita clareza. Então, e esse é o que dá trabalho, que a gente olhar e saber, tá, mas o que que eu vou, né, olhar com bastante atenção e verificar. E assim, o que não precisa, não vou utilizar. Ah, quanto tempo depois eu vou descartar essas informações? E daí, o que que você vai complementar? Baseado na lei, aí às vezes um advogado pode ajudar melhor do que, né, a melhor pessoa. E nessa ficha vai também fazer parte essa informação, que nem aquela que a gente tem, às vezes, que a gente vê de uso de imagens, a gente também tem de uso de dados. Olha, seus dados vão ser usados assim, assim, assado para isso, a gente faz isso. Você autoriza sim ou não, tá? Essa é uma forma, claro, muito simplificada, porque depois você tem que ter todo o controle. Mas é só para vocês entenderem que não significa que eu não vou poder coletar os dados. Mas sim que eu preciso fazer uma reflexão sobre os dados que eu coleto hoje, o que que eu faço com eles, como eu armazeno eles, ok? É praticamente isso que trata, que vocês vão ter que fazer essa reflexão na comunidade de vocês, tá? É isso aí. E aqui eu trouxe, tá? Eu falei um pouquinho. Aí eu vou falar um pouquinho mais. O que que eu preciso fazer? E fiquem tranquilos que eu vou disponibilizar a apresentação para vocês, tá bom? Né? Para vocês ajudar. Eu fiz de uma forma bem simplificada. Se vocês forem ler sobre, né, metodologia de implementação, de adequação de privacidade, elas são muito mais complexas. Mas tem um olhar, né, de alguém que atua numa comunidade e na Pascom, na catequese. Então, já pode ter essa visão aí um pouquinho, né? Então,
a gente tem que entrar nessa jornada da privacidade, tá? Então, é começar, né? Então, a primeira coisa é a gente conscientizar o que a gente está fazendo aqui, entendendo o que é a lei, para que, ela serve, fazendo, muitas vezes, essa roda de conjunto com o pároco, com as lideranças, né, das principais movimentos, né, ou pastorais que você tem, que você já começa a imaginar, nossa, eu tenho isso, ó, eu tenho essa informação já, né? Quem é da PASCOM sabe, né, onde é que estão as informações. E com isso, a gente traçar um plano, uma estratégia. Gente, o que vocês acham que a gente podia fazer? Ah, vamos fazer uma conscientização, vamos entender os dados, vamos traçar lá. Então, a primeira coisa que a gente sempre fala para fazer é essa, é a gente ter consciência, né, sobre o tema, falar sobre o tema. E sempre isso funciona, né? A gente quer, quando a gente quer implementar uma nova pastoral na nossa comunidade, a gente faz isso, não faz? Ah, eu quero pastoral carcerária, né? Então, o que a gente faz? A gente começa, traz o tema, começa a discutir, começa a entender, né? A gente vai, às vezes, numa outra comunidade que já tem, vai entender como é que faz. E para que a gente faça uma estratégia, quem que vai ser o coordenador, quais são os planos, a gente vai ser esse ano, vai ser o outro ano, como é que a gente vai fazer isso, como que a gente vai atuar, como é que a gente vai divulgar. Então, tem a ver com a estratégia. Então, a primeira coisa é isso, tá? Que vocês têm que fazer. O tema é tão quente, né, que se você entra na internet tem vários temas, mas sempre, né, eu falei assim, cuidado com o que você está vendo, o que tem na lei de privacidade, qualquer dúvida, né, sempre olha alguém que realmente tem referência nesse assunto, porque a gente está olhando de informação, tá? Com isso, a gente tem que eu falei para vocês, tem que identificar os dados, né, que dados pessoais da nossa comunidade nós temos. Essa primeira reflexão. Onde eles estão? Eles estão em papel? Eles estão em sistemas digitais? O que a gente está fazendo com esses dados, né? O que a gente precisa desses dados? Então, fazer essa reflexão. Pode ser um mapeamento em forma de planilha, né? Você já fala assim, ó, na catequese eu tenho isso, né? No dízimo eu tenho isso. Na secretaria a gente tem isso. E vai. E com isso, vocês também podem fazer uma priorização, ou seja, quais são os dados que a gente tem maior volume, por exemplo, uma forma de priorizar, quais que a gente tem maior volume, né, e que a gente precise organizar, né, e quais são as ações que a gente vai fazer. Então, priorizar as ações. Ah, vamos incluir, então, e aquilo que também, às vezes, que traz mais resultado e seja mais rápido. Então, vamos incluir aqui, nesse que a gente pede da catequese, que vai ter, a gente já vai colocar aqui. A gente vai fazer online ou vai fazer físico? Ah, vamos fazer online, mas para quem não tiver, a gente faz o físico aqui. E assim por diante vai tratando. Porque cada comunidade sabe do seu, né, da sua necessidade que precise, né? Sem se desesperar, tá? O importante é a gente ter a consciência de como a gente está tratando isso, né? Se tem um sistema de informática, a gente tem que cuidar como é que tá, né? Pegar alguém que atua mais com tecnologia, ver se esses dados estão armazenados seguros, se a gente tem um bom antivírus. Então, é importante, né, entender essas ações, né? Excluir o que não precisa, solicitar o consentimento daquelas informações e tudo que aquilo que eu puder, que eu comentei com vocês, aí eu preciso desses dados, por exemplo, da pastoral social. Não que seja o caso, mas um exemplo. Ah, a gente precisa ter uma média de renda, né? Não sei se é mais da renda dessa pastoral. Mas eu não preciso ter o nome das famílias. Então, eu posso simplesmente tirar o dado, mas só porque é importante eu ter essa informação que eu utilizo aqui. Nossa, nessa região a gente percebeu que precisa mais disso. É um exemplo. Então, tudo que eu puder anonimizar, que eu não consigo identificar a pessoa e o indivíduo, eu anonimizo e utilizo essa informação. Mas, gente, sempre de uma forma assim, que a gente primeiro conscientize, priorize, não precisa sair, não pode isso, não pode isso, pode isso, de uma forma consciente. Porque o que mais importante, digamos, né, que num cenário assim, a paróquia, alguém chegue, né, ela tenha alguém denunciando o ministério que está sendo usado assim, assim, assado, por exemplo. Né, no Ministério ou na comissão que está julgando a questão de Lei Geral de Proteção de Dados. Uma das coisas que é importante é que vocês estejam fazendo uma ação. Ah, não, mas a gente está aqui, ó, está aqui nosso plano de ação, a gente está fazendo isso, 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 isso. Com certeza, a forma de julgamento, ou de multa, ou de restrições que vocês vão receber, advertências, serão muito mais, serão minimizadas em função de que
a paróquia está fazendo uma ação, né, ou a instituição está fazendo alguma ação. Está aqui, ó, nosso plano está esse, a gente fez essa palestra com os nossos líderes, a gente já revisou esses cadastros aqui, agora a gente pede esse consentimento aqui, e assim por diante, né? Então, assim, a reflexão é que mude agora a nossa reflexão para o olhar dos dados privados. Eu falei desde o começo lá para vocês, comecei a falar de vocês, né? Eu, como é que os meus dados estão? Agora vocês se colocam no lugar. Vocês gostariam que os dados de vocês fossem cuidados como, né? E tudo isso, né, que eu falei até agora, então foi só para dizer, então, o que que a lei, né, o que que ela representa, por que que ela existe, o que que ela impacta, né, e alguns exemplos para vocês, e o que que eu posso fazer. Então, aqui eu trouxe essa jornada para vocês. E aqui o último checklist, para vocês bater um pouquinho mais aqui essas informações, né, mais importante, a gente ter o apoio do pároco, né, em relação a isso que está acontecendo, da CPP ou dos líderes, né, ter um líder, eu falo um líder de privacidade, alguém que vai estar, tá, né, dominando um pouco mais esse assunto para ajudar as pessoas, né, a abordagem pelo processo, que eu falei, ó, o processo do cadastro da catequese, do dízimo, né, então, vamos começar pela abordagem lá. Ter um plano, né, é importante ter um plano, o que que a gente vai fazer, né, a gente vai fazer isso, né, ter papéis e responsabilidades bem definidos, quem vai fazer tal informação para a gente não se perder, né, senão sai todo mundo fazendo um monte de coisa, acaba dando nada muito certo, né? Então aí essa pessoa vai cuidar dessa revisão desses cadastros, essa pessoa vai fazer isso, e assim, é legal sempre na paróquia, isso é sempre rico, né, a gente ter um time multidisciplinar, né, pessoas diferentes para poder pensar, nossa, não pensei nisso, claro que se a gente puder ter uma pessoa de tecnologia, né, uma pessoa, um advogado, seria importantíssimo, e o mais importante é priorizar as ações, né, o que que a gente vai fazer primeiro, né, não sair fazendo tudo assim, sem pensar, né, então isso é o mais importante. E para fechar, aqui que eu já deixei quase uns minutos, que, né, deixei assim, eu gosto muito dessa parábola, né, que, e isso representa muito, né, então é respeitar a privacidade, então é para isso que serve a lei, e para que a gente se coloque no lugar do outro, né, eu sempre gosto desses exemplos, porque Jesus, ele tem uma das parábolas são muito profundas nesse sentido, né? Quando ele dá uma lição, né? Não uma lição, mas ele quer falar algo, ele se aproxima, ele se coloca na mesma... ele tem a arte da empatia, né? De se colocar no mesmo lugar da pessoa, de a pessoa se sentir à vontade para falar. É, pode ver que ele nunca... Difícil, né? Nas situações, né, que a gente... ler na Bíblia, ele expõe a pessoa, né? Então, sempre tem essa forma respeitosa da privacidade de dados. Então, é essa mensagem que a gente tem que pensar, né? Tentar na empatia, né, dessa privacidade de dados e respeitar. Para que a gente esteja, né, fazendo o que a gente gostaria que fizesse para a gente faça pelo outro, né? E, com certeza, ele é um exemplo, para nós, principalmente nós cristãos. Então, principalmente, eu quero que vocês sempre lembrem disso, né? Por que que a gente precisa para respeitar a privacidade dos outros, né? Então, não colocar ninguém, né, em risco. E, então, aqui, eu deixo meus dados, né? Meu e-mail, meu WhatsApp, aí se pedir. E, né, e às vezes eu falo que a lei pode ser uma oportunidade, né? Às vezes a gente pode ter essa oportunidade de revisar os cadastros aí do dizimistas, né? Né? Olha que oportunidade, né? A gente foi lá revisar as informações. Então, pode ser uma grande oportunidade de melhoria. E às vezes o que a gente às vezes nem estava precisando, né? Acabar reorganizando aí a paróquia. Então, é isso que eu tinha para falar para vocês. Eu espero de verdade ter contribuído para vocês. E se eu tiver aí, né, não sei se tem perguntas, não sei se o David vai me passar.
caso não tenha, já vou deixando meu agradecimento aí para vocês. E foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Muito bem, Vanessa, muito obrigado pela tua fala, sempre didática, sempre muito tranquila. E antes de fazermos as perguntas, se me permite, vou aproveitar alguns minutinhos para agradecer também o pessoal que interagiu lá no chat e tem perguntas. Ai, que legal! Tá? Ai, que legal! É que eu não conseguia estar nos dois lugares. Tranquilo, só mandar um abraço então para a Érica, da Paróquia Imaculada Conceição, a Sara, do Santuário Santa Terezinha. Do Sagrada Face, do Bandeirantes, o Jonathan, que é Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, de Jacarezinho, a Rosângela, querida Rosângela, que da coordenação da PASCOM aqui da Diocese de Jacarezinho, de Jaguariaíva, o Luciano, opa, sumiu. O Luciano da paróquia São Sebastião, de Andá. A Pamela da paróquia São José de São Boa Vista. A Josimere da paróquia São João Batista de Arapoti. Tá vendo que a gente está abrangendo todo a região, né, do Norte Pioneiro, mas um pedacinho ali dos Campos Gerais, né? A gente também teve a Beatriz que colaborou já na primeira live desse encontro formativo, foi ela que nos ajudou. Obrigado, Beatriz, pela audiência, da paróquia Santo Antônio de Pádua, de Santo Antônio da Platina. Olha só. A Isamar, da paróquia São Francisco de Assis, de Andirá. Veja como estamos pegando vários municípios, várias paróquias, e a série da paróquia Senhora Aparecida de Bandeirantes. Tá? E aí, onde a tua palavra chegou, fora o pessoal que não colocou lá, né? Não deu nem a quantidade de pessoas que estavam visualizando. Mas que legal. Vou fazer a primeira pergunta aqui, que é da Regina. Regina Prado, ó. É preciso a autorização para poder colocar o aniversário da pessoa em algum lugar público. E isso acontece, e é interessante, algumas paróquias, elas, como você mesma disse, o dia de aniversário, e aí colocam no mural, lá no edital, por exemplo, e tem gente que pensa, eu não quero que ninguém saiba que dia que eu faço aniversário, às vezes tem a data de nascimento, né? Tem o ano que nasceu, algumas pessoas não gostam, né? Que coloquem lá, não quero que saiba isso, dado sensível, é necessário que a secretaria da paróquia solicite autorização, entra, como é que fica essa questão? Sim, se é um dado pessoal da pessoa que identifica, você precisa ter autorização da pessoa para poder divulgar, né? Salvo, por exemplo, se a pessoa está no Facebook, né? E lá está público, ela já autorizou para o Facebook a autorização do dado de aniversário dela. E você dá o parabéns para ela ali, e isso não precisa. Mas se você pega essa informação e publica numa outra, ela pode questionar, não, mas eu não gostaria, né, que tivesse meu dado. Então, tanto que às vezes assim, não sei se já viram, né, tem gente que quando coloca, alguém pergunta data de nascimento, a pessoa só coloca a data de aniversário e não coloca o ano de nascimento. Gente, eu já vi isso, porque a pessoa não quer saber quantos anos, né? Ninguém quer contar quantos anos tem. Então, é o direito, sim, da pessoa. Isso tem a ver com dado pessoal, sim. Precisa, por isso que eu falei de talvez você revisitar os dados dos seus paroquianos e você pedir autorização para eles. Pode ser de forma online, né? Um formulário que elas preencham, em geral, nesse formulário, ou, né, físico mesmo. É por isso que aquele destaque final que você fez, né, Vanessa, de ter pessoas pensando nos dados que são necessários, dados que são utilizados na paróquia, você ter
você tem que pensar, né? O que a gente precisa mesmo, o que a gente gostaria de tornar, de trabalhar com isso, data comemorativa, né? Sorteio do dizimista aniversariante do mês, colocar lá, digamos, autorizações, olha, a gente quer publicar o seu dia de aniversário, você permite? Sim ou não? A pessoa não, e aí a própria paróquia já pode ir se planejando, né? Isso, e tem a questão da transparência. Então, eu vou dizer para a pessoa que, olha, eu estou pedindo esse dado seu, porque eu vou usar da seguinte forma. Eu vou divulgar aqui, vou te dar um cartãozinho, vou fazer o sorteio mensal dos aniversariantes. Então, eu estou dizendo para ela, né, e esse dado fica armazenado no cadastro do dizimista, ou no cadastro do paroquiano, né, onde que ele fica, onde que fica. E se eu quiser depois alterar, por exemplo, também, se eu não quiser, não quero, de repente, não quero mais que vocês divulguem, não quero mais receber isso daqui. É um direito, né, da pessoa. Isso mesmo. Bem lembrada das outras coisas que a gente pede, né? Sim. A Eka está perguntando o seguinte, se tem alguma estratégia, acho que a pergunta dela é mais ampla, né? Para que os dados não sejam capturados por sites. Tem algum jeito, meio que de esconder? Faz. Assim, que depende do que você está utilizando, né? A forma, assim, hoje é obrigatório você entrar num site, ele tem a política de cookies, né? Então, você pode não aceitar. Ele não, quando ele não diz lá, então ele vai estar dizendo o que ele não quer captar, que você capte lá. Então, você tem que abrir e ver o que ele está pegando. Que dados ele tá? Isso é só o seu, se é só a localização do teu computador ou tem mais alguma coisa que ele vai captar? Então você pode dizer não, não quero. Só que existem alguns sites que eles acabam restringindo, você não consegue evoluir, né? E outros acabam te dando mais informação. Então você tem o direito de dizer sim ou não. Então, se você percebe que ele, pô, mas eu não quero... E já aconteceu comigo, de eu estar no aplicativo e eu começar a perceber que ele estava captando mais coisas, de repente eles... Porque eles fazem muito isso. Você está navegando, de repente eles atualizam um pop-up de privacidade, né, muitas vezes, e você estava tão interagindo, ali olhando lá, o que era isso? Que você dá um ok e nem percebe que você deu ok. De repente você deu um ok geral aí para muitas coisas. Então, tem... A melhor estratégia, né, que foi a pergunta que ela falou, né, eu ler o que está sendo colocado para mim, o que eles estão captando dos meus dados, né, essa é a melhor estratégia que você pode ter para não estar navegando aí informações e nunca não ficar se logando, sabe, sites que você não precisa se logar, geralmente você não precisa captar dados. Se você entra num lugar e você tem informação, você precisa se logar, tem mais informação, né, tomar muito cuidado, assim, esse aqui você se loga com o Facebook, lembrando, sempre tem lá as informações. Se você captou pelo Facebook, eles estão usando as informações que estão no Facebook. Então, tudo que você liberou no Facebook, geralmente libera para esse aplicativo ou site. Muito bom. O Cleverson está trazendo uma... Vamos ver se aparece aqui. Se além de alterar a administrativa... essa lei pode demandar adaptações na dinâmica de eventos, missas online, retiros. Você já trouxe, inclusive, a questão do retiro, quando você pede ficha, né, para poder se inscrever no retiro, quando pede algumas informações. Eu estava lembrando, professor, para excursão, eu pergunto, por exemplo, se o estudante ele usa algum medicamento, se ele tem algum acompanhamento médico, se tem algum problema de saúde, né? Então, e isso em retiro é muito necessário. Vai que a pessoa tem algum mal súbito aí, se ninguém sabia, né? Você pode, de repente, trazer essa questão, se altera a rotina das missas online, retiros? Eu acho que ele altera a rotina da paróquia como um todo, né? Uma reflexão de tudo que a gente faz, né? Eu acabo lembrando das coisas que eu mais
que eu mais participei. Mas eu lembro que a gente fez os últimos aqui acampamentos, que a nossa paróquia fez bastante acampamento, e a gente, o último que foi em fevereiro, eram com menores de 12 a 15 anos, né? Esse é um exemplo, nem tinha lei, né, tal. Mas essa preocupação da gente, ter o RG, a autorização dos pais, eu era coordenadora da secretaria, eu sou muito chata, aí ter, né, e o nosso coordenador também super preocupado em ter todas as informações, os documentos, então a gente revisou cada um, imagine, gente, a gente tinha cento e poucas crianças. Olha a responsabilidade que a gente tem de levar para um retiro, ficar 4 dias com essas crianças. Então, é muita responsabilidade. Então, a reflexão vem nisso, né? Então, que dados que eu estou utilizando? Nem era, né, da RG, mas a gente pediu autorização, um documento, ter os documentos, autorização dos pais para ir e voltar, quem é no transporte, porque às vezes acontecia de ter o pai e a mãe, então, ter essa autorização para transporte, que ia estar com a gente. Porque em caso da pessoa ter alguma, se machucar, para onde que a gente levava, a gente saber quais eram os lugares mais próximos, né, uma criança, pode acontecer, né, eu sei que a gente, Deus está sempre iluminando a gente, o Espírito Santo, né, jorrando, né, nesse momento, mas a gente sabe que também a gente tem que fazer a nossa parte. Então, esse cuidado de imagem, porque informação de menor, toda a questão de imagem, né, tá, a gente vai tirar foto, mas a gente vai fazer para isso, né, e era muito engraçado, porque eu que tirava as fotos, e eu sou assim, não pode assim, então a gente só publicava, quando publicava, só de costa, de longe, sem pegar o rostinho, então tem todo esse cuidado, né, então ele muda, assim, a rotina, e todo esse cuidado que a gente tem, que dados que a gente vai pegar, e foi muito engraçado, porque quando a gente foi colocando todo mundo na van, aí, às vezes, acontece, né, de um, eu quero voltar com a minha amiga, não, você veio nesse, você vai ter que voltar nesse, né, sim, a gente, né, acaba sendo bem, né, para não colocar ninguém em risco, né, e eu sempre falo, eu junto com o nosso coordenador, a última a sair, só depois estava todo mundo no ônibus, tudo certo, aí que a gente foi seguindo lá, bonitinho, então a gente fica muito preocupado com isso. E a mesma coisa para um evento, o que a gente vai ter que se preocupar? É a reflexão, que dados a gente está captando dessas pessoas, e quando eu falo de dados, gente, é todo dado, tá? Eu tô falando de dado do RG, o RG, dados que a gente escreve, mas pode ser foto de documento, foto da pessoa, imagem da pessoa, som, tudo que envolve dados que eu consigo identificar aquela pessoa. Então, com certeza isso muda. Aí é o direito de imagem, por exemplo, né? A gente sempre, isso já é uma lei antiga, né? O direito de imagem, ela tem a questão de, mas a gente sempre tem que tomar cuidado. Para que que eu vou utilizar, né? Então, se eu vou utilizar essa imagem, ó, a gente vai fazer um vídeo, ficar bem claro, eu vou fazer um vídeo no final, a gente vai usar para isso, ficar claro. Se for de menor, tem que fazer isso. Né? Então, que não. Eu acho que, assim, mais o que muda, a gente começa a refletir mais sobre aquilo que a gente utiliza, né? Mais esse sentido. Mas muda, com certeza, ele altera, assim, o evento, um retiro, uma missa, né? A gente, o boletim da paróquia, né? Não, mas eu só ia colocar aqui. Mas eu já pedi autorização, né? Então, é importante. Isso, eu já via que algumas paróquias já faziam isso, né? Às vezes, por exemplo, você vai fazer uma... vai colocar uma... Eu já fiz, porque acho que eu até já fiz para alguém alguma coisa disso. Um testemunho, né? A pessoa pede autorização, né? Posso colocar o teu nome? Ou você prefere ser anônimo, por exemplo, né? Então, isso já até já fazia parte. Eu acho que agora, assim, não foi mais por causa das igrejas, por exemplo, que nasceu a lei, mas isso aconteceu pelo comércio indevido do uso dos dados pessoais, né? Acho que tem muito a ver com isso, né? Porque, assim, claro que nós, paroquianos, a gente não tem interesse de vender, né? A gente não quer vender dado, né? Sim. E aproveitando o gancho que você mencionou, a questão que vocês registraram, por exemplo, o retiro que vocês passaram com as crianças, evitando identificar, até porque é menor de idade, tem questão da própria lei do Estatuto da Criança e Adolescente, que protege... A pastoral Exatamente. Da comunicação é uma pastoral que lida diretamente com isso, e a Regina, por exemplo,
ela falou, ó, se você pode comentar a respeito de algum... O Jonathan, ele também perguntou, foto durante a missa, é, você mesma já mencionou que aqui, ó, aqui não se identifica com o Pascoal Andirá, ó, imagem dos fiéis nas missas transline podem gerar algum tipo de restrição. Então, uso de imagem, né, foi trazido aqui por mãos aqui, né, que estão com essa dúvida. É, isso é sempre uma preocupação, assim, bem forte, e eu falo assim, eu nem sou especialista juridicamente para falar sobre isso. E eu sei que existem leis específicas sobre o direito de uso de imagem, mas tem muito mais o viés de eu reproduzir uma imagem de alguém de propriedade. Mas o que, que a gente. Mas a imagem da pessoa que eu consigo identificar, que é o maior cuidado que a gente tem. Às vezes, aquela questão de eu tirar uma foto ou uma imagem, eu consigo identifico a pessoa, mas eu não peço autorização. Porque às vezes a gente está fazendo uma filmagem mais assim, da longe, e assim, o que, que é só um ponto importante. Eu sempre falo isso. O ideal é que no início da missa a gente fale, né? Assim, essa. Missa está sendo gravada e transmitida ao vivo, assim, assado, né? E fica lá as informações, para que as pessoas tenham consciência que aquela informação, ela pode aparecer, né? Não necessariamente, a gente precisa sair pedindo autorização para todo mundo, porque você não está identificando a pessoa, né? Eu sei que aquela pessoa, eu não vou estar colocando lá, quem estavam na missa, fulano, beltrano e ciclano, né? Geralmente a gente faz uma missa mais de longe, né? A gente não fica olhando cada paroquiano. Agora, se eu vou ficar tirando foto da missa para eu publicar em algum lugar, aí se eu pedir isso, tem autorização da pessoa, né? Por exemplo, parece, eu vou ter os batismos, por exemplo, o batismo, né? E daí eu vou lá e tiro foto de todas as crianças. Né, das famílias, é super legal, nossa, olha, estamos apresentando as novas crianças, eu tiro foto, isso eu preciso ter autorização para publicar, né, o que eu vou estar colocando lá, então isso que a gente precisa, dependendo onde a gente vai publicar, a gente precisa, se tiver menor, a autorização, por isso que eu falei, né, na catequese a gente porque tem assim, tanto a lei de privacidade quanto o estatuto, que protege. Então, a gente adora fazer isso com as crianças, né? Tirar foto. Eu sei que na nossa paróquia, agora não, né? Mas o nosso padre, quando tem uma... na hora da homilia, ele chama as crianças, lá e sentam lá na frente, aparece, eles estão bonitinhos. Então, assim, é muito comum. Mas o cuidado, daí a gente já pede autorização para os pais, para fazer. Mas, geralmente, como fica de longe, a gente fica um pouco desfocado. Mas se eu consigo identificar, tem que pedir autorização. Isso é um tema muito muito sensível, gente. A gente às vezes precisa ter ajuda de pessoas mais especializadas para ajudar a gente, né? Às vezes para ver, olha, a gente faz assim, faz assado, o que, que a gente precisa modificar aqui para estar atendendo essa questão de privacidade, mas essa questão de imagem tem que estar avisado, né? Que nem quando você entra no lugar, ó, aqui você está sendo filmado, né? Se você não quiser. E o mais. Uma das questões que pode evitar qualquer problema futuro é isso. Mas em relação a você estar filmando, não tem tanta questão assim, tão crítica, né? Não sei se eu respondi todas as perguntas sobre esse tema, mas eu sei que ele é sempre polêmico. Sim, sim. Sim, mas eu acho que sim, um apanhado legal. E lá em Londrina, quando você palestrou para os coordenadores diocesanos e para os assessores diocesanos, a gente já tinha tocado nessa questão, e eu me lembro que, de repente, né, como você mesma colocar há vários avisos na porta da igreja, assim, ó, as missas de tal horário são transmitidas publicamente via Facebook, via YouTube. A participação neste evento implica concordância expressa de divulgação da sua imagem e, caso queira, identificação de nome, caso para um testemunho, alguma coisa assim.
Então, são, de repente, estratégias, né, que as comunidades podem adotar para poder se proteger um pouco mais. Claro, problemas, a gente já teve um problemão por causa das fotos do Papa, né, a agência France Presse, com direito de imagem, né? Uhum. Vários sites, a Diocese de Paranavaí teve um problema por causa disso, espero que tenham conseguido resolver, tanto que agora a gente, só pode pegar, né, da Vatican News, que é lá é a agência oficial, e a igreja pode usar e sem problemas, né, sem se preocupar, né, tá tudo em casa, digamos, né, porque antes era terceirizado o serviço, e aí não pode usar o material de terceiro, né. É, e assim, a PASCOM, né, a gente sempre recomenda que a PASCOM tenha um banco de imagens, com aquelas imagens que ela podem utilizar, né, se elas vão utilizar, já ter, assim, e se for utilizar alguma outra, sempre lembrar da autorização, né, então é sempre importante cuidar com a fonte, né, que a gente utiliza. Se vocês publicam alguma coisa, também interessa a fonte, porque também pode acontecer direito de imagem, dá um exemplo, não que sou, né, mas pode acontecer. Eu vou lá e tiro uma foto, né, aí eu publiquei na minha rede social, da paróquia, bem bonita e tal. Aí o David pega essa foto e ele coloca num jornal. Eu posso pedir direitos autorais se ele não colocou lá que essa foto foi tirada por fulano. E que eu não autorizei, né? Isso não tem a ver pois com a lei geral, ele tem a ver com a direito de imagem, né? Privado de quem faz a imagem. É, porque a fotografia ela é considerada como se fosse uma arte, né? Então, né? Sim. Exatamente. E aqui, vamos fechar a última pergunta, então, para encaminharmos para o fim. O Cleverson e a Regina, eles fizeram um convite perguntando o seguinte, ó. Tem alguém lá, um paroquiano fiel, né, um paroquiano, tira foto dentro da igreja. Existe corresponsabilidade desse ato, desse paroquiano, né, que tira foto e publica Face, status do WhatsApp? A igreja se responsabiliza de alguma forma com atos que não são, por exemplo, da comunicação ou de qualquer outra pessoa que tem alguma coordenação, alguma função dentro dessa paróquia? É, se ela está... Assim, eu não tenho certeza da resposta, então eu vou falar mais ou menos assim o que eu imagino, tá? Por uma questão de lógica, tá? Depois eu posso até investigar essa informação, essa pergunta, eu falo com os universitários aqui, a gente, se eu falar alguma besteira aqui. Mas sim, se é a pessoa, se, por exemplo, é o David da PASCOM, né, ele tirou foto, né, todo mundo sabe, David da PASCOM, e ele representa, assim, mesmo que ele foi lá no, na questão pessoal no Instagram dele, mas ele representa, porque por trás dele, ele tem um crachá. Então, sim, a paróquia é corresponsável. É que nem assim, ó, eu sempre vou estar corresponsável com aquilo que eu represento, né? Eu não sou só a Vanessa, eu também represento minha paróquia, eu também sou diretora no Curitiba Crocodiles, então, assim, eu represento, sim, e se eu estiver fazendo alguma coisa que alguém tirou uma... Aquilo vai estar atrelado, sim. Pode se questionar em relação a isso. Então, agora, se é uma pessoa aleatória, um visitante, ele não tem nenhum vínculo com a paróquia, aí não tem nenhuma corresponsabilidade, tá? Aí, assim, se ela foi lá, tirou uma foto minha, eu não, porque, por exemplo, acontece, a pessoa vem, vou tirar uma foto aqui e tal. Isso já é um consentimento. Se a pessoa tá lá do lado da pessoa, já é considerado um consentimento, tá, gente? Se a pessoa tá lá do lado, lá, pra tirar uma foto, não, vim aqui tirar. Porque se você não quer, você nem vai tirar, né? Agora, se a pessoa foi pega de surpresa, se percebe se que a pessoa foi pega de surpresa, que ela não estava preparada, aí se pode se questionar. Mas, assim, se ela tem lá, eu sei que o David é da PASCOM, né? Lá de Jacarezinho. E ele tirou uma foto
indevida, que ele não poderia, sim. A paróquia é, sim, corresponsável. Pode se questionar em relação a isso. Eu acho que aí. Sim, eu acho que aí você já está respondendo a pergunta da. Opa! Da Rosângela, né? Porque se é uma pessoa aí na Ascom, tirando foto lá, o santuário, a capela, não responde por essa atitude, porque não foi uma atitude institucional, que é a explicação que você estava dando, né? Não é alguém que tem alguma ligação ou alguma responsabilidade institucionalizada, né? Uma coordenação, enfim. É, sabe que na nossa paróquia a gente já teve muito essa discussão sobre isso, é um tema bem interessante. É, porque a gente já teve, assim, pessoas. Porque a gente tem a Pascom, dentro da Pascom acaba ficando as pessoas que são os nossos fotógrafos, digamos, oficiais, né? São, a gente organiza para ser os fotógrafos que tiram fotos de todos os eventos. E isso a gente já aconteceu de ter pessoas de fora, né? Que não é da nossa paróquia, mas acaba levando e fazendo coisas que não concordamos com o nosso modelo da Pascom. E o que que a gente fez na época? Não sei se é a melhor saída e tal, né? Mas acontece, por exemplo, a própria pessoa cobrar um valor exorbitante por uma foto e cobrar dos nossos paroquianos. Ah, eu tirei uma foto sua. Então, assim, teve algumas coisas que aconteceram, alguns fatos, e o que que a gente fez? A gente cadastrou os fotógrafos e homologou os fotógrafos. E que foi legal, porque você acaba pegando mais pessoas, às vezes que gostaria de contribuir, você acaba descobrindo aí novas pessoas para contribuir para a paróquia. Então, o que a gente fez? Por quê? Daí a gente fez uma capacitação, digamos assim, ó, a nossa paróquia é assim, assim, assado, quando tirar foto. A gente gosta que seja assim, assado. Então, é uma solução aí, digamos, paliativa, né? Não na melhor, mas foi uma solução que a gente saiu. É, mas sempre vai acontecer, gente. Isso vai acontecer de ter esses casos isolados, assim, né? E a Pascom, se a gente for ver, né, David, ele é uma coisa mais nova, né? Ela é recente, né? É uma pastoral recente. Até então, a gente não tinha muito esse cuidado todo, né? E se a gente for olhar a dimensão da Pascom, né, que ela tem dentro de uma comunidade, né, ela tem vários viés ainda para melhorar. E nós estamos caminhando ainda, né, para ajudar a nossa comunidade, né? Todo mundo começou com a Pascom gravando missa, gente, né? A maioria fazendo boletim informativo. Né? E com certeza, hoje, olha os assuntos que nós já chegamos aqui, né? Então, é uma evolução que a gente tem da nossa própria, né, pastoral, né? Então, é uma evolução. Muito bem, assim como a sociedade vai modificando, né, o serviço à igreja tem que estar sempre atento, né, ao que está acontecendo na sociedade para poder, sem abrir mão dos seus valores, dos seus princípios, mas buscando, também dialogar com essa sociedade para que os ruídos, né, para que melhore essa relação. Isso mesmo. E Vanessa, vamos encerrando a nossa transmissão. Fique à vontade aí para dar as suas considerações finais. Bom, só tenho que agradecer. Eu falo que eu sou apaixonado pelo tema, né? Eu gosto muito desse tema de privacidade de dados, gosto de estudar sobre isso, né? O que que isso impacta, tá sempre atento. Então, agradecer por esse momento de compartilhar com vocês, né? Sempre quando a gente compartilha, a gente também aprende. E eu espero ter, né, deixado aí alguma coisa no coração de vocês, né? Menos preocupações, né? E mais, né, coisas boas, então, e que vocês precisarem de mim, podem contar comigo também. Muito, muito, muito obrigada. Tenha uma excelente noite, um bom final de semana, e que a gente só tenha coisas boas aqui para frente, apesar do momento que estamos vivendo, né? Amém. Esse é em nome, então, da Pascom da Diocese de Jacarezinho,
agradeço novamente sua disponibilidade, agradeço novamente a sua, esse momento de hoje, que foi muito profícuo, foi muito... Agradeço também a todos que participaram por meio do chat, interagindo, rolou até umas conversas, a gente falou até de pastoral do surdo, então tem, tá, o chat estava bem agitadinho ali. E desejo a todo mundo uma boa noite, que possamos sempre estar sob a proteção de nós, sobre a liderança do Espírito Santo e sob a proteção do mando. E sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos uma boa noite, que nós possamos ir em paz. Adeus.